Esse palácio, chamado Palácio Lauro Sodré, trata-se do antigo Palácio dos Governadores do Grão-Pará, do antigo estado do Grão-Pará. Era um palácio residência, os governadores viviam aqui. Ele foi construído no, na segunda metade do século XVIII, foi inaugurado em 1778, construído por um arquiteto bolonhês, muito ligado aos reis de Portugal, Antônio José Pilande. E ele é apontado na história da arte brasileira, na história da arquitetura brasileira, talvez como a introdução do neoclassicismo no Brasil. É um pouco barroco tardio e um pouco o neoclássico chegando em terras brasileiras. É um palácio em estilo italiano, então muitos dos elementos da arquitetura italiana estão presentes nesse palácio. Tem esse átrio de entrada, que foi decorado muito tempo depois, ou bastante tempo depois, já no governo de Augusto Montenegro, com mosaicos italianos, mosaicos importados, pedras coloridas importadas da Itália, e que tem uma característica muito peculiar. Eles foram colados com o grude da gurijuba, um peixe aqui da região do Pará, né, que a bexiga produz uma cola e é bem dura, bem específica, e que se preservou até hoje. Então, o prédio, ele tem essa decoração, digamos assim, singela, essa decoração clássica, mas no período republicano, no início do período republicano, ganhou uma decoração muito efusiva, com muitos detalhes, muito típica do gosto do republicanismo francês.
Amen.
No início do século XX, no auge ainda do período chamado período da borracha, o governador Augusto Montenegro elaborou uma complexa, digamos assim, reforma nesse palácio. Ele contratou em Marselha, na França, um decorador chamado Joseph Cassé, que veio com alguns assistentes e fez uma reforma nos 5 salões do segundo piso do palácio. Esses salões foram decorados seguindo um modelo muito comum na Europa nesse momento. É um pouco baseado nas famosas gramáticas decorativas, James Owen James, né? Por exemplo, aquilo que ocorreu nas reformas dos palácios vitorianos na Inglaterra, nos palácios franceses. Então, as salas ganharam nomes específicos. Nós, por exemplo, estamos na sala dos presidentes, uma sala que foi toda restaurada, toda decorada para entronizar ou para valorizar os motivos da história do Pará. Né? São as datas mais representativas da história do Brasil e da Amazônia. Na parede foi usado esse verde, que tem uma associação direta com as nossas matas, mas também com esse ideário republicano, né, que é a nossa bandeira, e foi cunhado o monograma do Estado do Pará. Então você vê aí as letras EP, Estado do Pará, e a estrela que simboliza, a estrela da constelação Espica, que é aquela que identifica o Pará na bandeira do Brasil. Ladeando esse monograma e essa estrela, tem esses ramos de café, para lembrar que apesar de o produto característico desse período seja a exploração da borracha, ele está mostrando que o café, que era o grande produto de exportação do Brasil e que rivalizava com a borracha na época, ele começou sua exploração e o seu plantio no Brasil a partir do Pará, quando Francisco de Melo Palheta traz sementes da Guiana Francesa e planta pela primeira vez no Brasil. O teto dessa sala, ele é um teto todo feito em zinco fundido. Ele foi adquirido nos Estados Unidos, ainda num dos primeiros governos republicanos, no governo Lauro Sodré, e foi implantado aí por um decorador paraense chamado Tertuliano Tavares, um sujeito que se especializou nessa arquitetura de ferro. Temos que lembrar que Belém é uma das cidades brasileiras que tem uma mais eloquente arquitetura de ferro, junto com o Mercado Ver-o-Peso, o Mercado de Carne, o próprio Teatro da Paz e vários outros prédios que adquiriram esse tipo de arquitetura, que era uma arquitetura
pós-revolução industrial e que você podia adquirir nesses grandes centros a partir de catálogos, né? Comprava-se aqui e essa arquitetura era fabricada ou nos Estados Unidos ou na Europa. Tinta Pereira chegou na clareira e logo silvou. Do fundo do quarto, Manduca Torquato de medo gelou. Matinta quer fumo migado, meloso, melado, que dê muito sumo. Torquato não pita, não masca, não cheira. Matinta Pereira vai tê-la bonita. Tinta Pereira.
tinta pereira chegou na clareira e logo se voou. Do fundo do quarto, mandou torquato de medo gelou. Que noite infernal, soaram gemidos, resmungos bonitos do gênio do mal. E até de manhã, do fundo da choça, a fúnebre troça de um vesgo acauã. Oh.
As demais salas do Palácio, elas também estão relacionadas a esses movimentos artísticos que ocorreram na Europa. Temos também muitas salas com uma decoração Art Nouveau. Então você vê os pisos feitos em madeira. Eles originariamente foram projetados para ser em pedra, em mosaico italiano, mas o Joseph Cassé, esse
esse decorador francês, ficou encantado com as possibilidades que poderiam ser feitas em parquetaria e marchetaria. Então, ele utilizou uma infinidade de madeiras, se destacam duas que caracterizam muito esse tipo de habitação em Belém, que é o acapu e o pau amarelo. Então, todas as salas vocês vão ver muito detalhadamente essa riqueza em parquet, em madeira. Os tetos também reproduzem muitas vezes os desenhos dos pisos, só que decorados, só que pintados. E também se usa muito estêncil, né? O estêncil que era um tipo decorativo associado ao papel de parede, que foi também muito utilizado na Inglaterra, a partir daquele movimento Arts and Crafts, que influenciou muito os decoradores, as figuras que tratavam de um tipo de paramento, era o termo que era utilizado na época para decorar essas salas. Também foram adquiridos, de artistas brasileiros e europeus, farta produção de pintura, né? Então, você vai encontrar muitas telas, muitos retratos, muitos objetos que decoram essas salas. Temos que lembrar que era um palácio-residência, em que o governador recebia muitos convidados brasileiros, mas também convidados estrangeiros. A ideia era que Belém tivesse a par do que melhor existia nas principais capitais europeias e da América. Oh,
d'oro filino, ai ai mi mulatta d'oro in plata, ai mi mulatta d'oro filino, ai ai mi mulatta d'oro in plata. Con sua mapola e sua sar, con sua mapola e sua sar, al pie del mar, ambriento e masculino, al pie del mar, ambriento e masculino, al pie del mar, al pie del mar, al pie del mar, al pie del mar. Il negro mar. Jimenez é a mulata de ouro e plata de Belém, não é? Brava! Que linda! Vamos para casa? Dona Janaína, de Francisco Mignone. O rio termina no mar, nós estamos terminando no mar. Belém, né? É rio e é mar. A gente preparou um bis para todo mundo que conhece cantar com a gente, ok? Eu espero que um caquinho da melodia que você conheça, canta com a gente, que é tão bom. Vamos lá. Tom Jobim, canta, canta mais.
clareira, chegou na clareira e logo se foi. Do fundo do quarto mandou Torquato de medo gelou. Martim tá quer fumo migado, meloso, melado, que dê muito sumo. Torquato não pita, não masca, não cheira. Matinta Pereira vai tê-la bonita.